disfarçar, mas algo no meu peito disse: quem sabe é o momento de recomeçar uma nova vida, uma nova vida. Mas aquele doce olhar foi o ponto de partida pra uma história de amor que foi construída. No começo até pensei, isso é coisa passageira. Nesse sentido, no início me enganei sobre a minha companheira. Olhar tão verdadeiro, até hoje encanta as minhas vistas. Sou todo dela por inteiro, pois mudou a minha vida. Nossa chama de amor, apesar dos anos, não se apagou. Ainda é o mesmo calor, a gente sente que aumentou. Apesar das marcas do tempo que passou, brilha mais forte que a primeira vez que a gente se encontrou. A gente se encontrou. Seu lindo olhar me encantou e assim continuou. Olhar de uma menina me pegou de...
jeito. Tá de longe, tá? Tá.